iniciar. Sim. Já vou? Boa tarde a todos e sejam bem-vindos, minhas senhoras e meus senhores, à cerimónia de abertura da exposição de fotografias e do lançamento do livro Macau Patterns, Padrões de Macau. 各位尊敬的來賓、傳媒朋友、先生、女士，大家午安， 歡迎來臨澳門陶釀新書發佈會暨攝影展， 開幕式。 Publicado pelo Instituto Internacional de Macau e com o apoio do Fundo de Desenvolvimento da Cultura e do Banco Nacional Ultramarino, este novo livro da autoria da jovem artista e designer gráfica portuguesa Eva Buxo é um álbum fotográfico trilingue sobre o património local. 新書《澳門陶釀》是由澳門國際研究所出版，獲文化發展基金和大西洋銀行贊助，當中編集了年輕的葡國作家 Eva Buxo 鏡下的象徵住澳門本土一些圖案和圖像的。 Esta mostra fotográfica do Instituto Internacional de Macau, em coorganização com a Fundação Rui Cunha, insere-se nas comemorações de junho, mês de Portugal. É patrocinada pela Sociedade de Jogos de Macau e pelo Kappa Coffee e contempla trabalhos retratados por Eva Buxo focados em padrões do património de Macau, distribuídos em freguesias do território. 今次的展覽是由澳門國際研究所和官樂怡基金會聯合籌辦的，是今年澳門葡國月的活動之一。展覽中展出了書中的某一些作品，並按照澳門不同的堂區劃分了不同的區域的，向大家展示澳門的特色。而今次的展覽都獲澳門歐娛綜合和Cup of Coffee的贊助支持。 Vamos agora chamar os convidados para procederem à sessão inaugural com o corte de fitas. 事不宜遲，現在開始簡單而隆重的剪彩儀式，有請。 A doutora Eva Buxo, designer gráfica e autora do livro Macau Patterns. 澳門陶釀, Eva Buxo, 作者。 O doutor Jorge Rangel, presidente do Instituto Internacional de Macau. 澳門國際研究所黎祖智主席。 Doutor Rui Cunha, presidente da Fundação Rui Cunha. 官樂怡基金會官樂怡主席。 O doutor Alexandre Leitão, Cônsul-Geral de Portugal em Macau e Hong Kong. 葡萄牙駐澳門及香港總領事館雷德生領事。 Doutor Juan Paulon, chefe da Divisão de Desenvolvimento das Artes Visuais do Instituto Cultural do Governo da RAEM. 澳門特別行政區政府文化局藝術發展處尹寶倫處長。 Doutor Bernardo Pinho, Vice-Cônsul para Assuntos Comerciais e Investimento, Consulado-Geral de Portugal em Macau e Hong Kong. 葡萄牙駐澳門及香港總領事館 Bernardo Pinho, 副領事。 Doutora Ao Yang Hoi Meng, chefe da Divisão de Gestão do Apoio Financeiro do Fundo de Desenvolvimento da Cultura do Governo da RAEM. 澳門特別行政區政府文化發展基金資助管理處 Ao Yang Hoi Meng, 處長。 Doutor Carlos Cid Álvares, presidente do Banco Nacional Ultramarino. 澳門大西洋銀行 Ao Wei Si, 行政總裁。 O doutor João Encarnação, advogado e CEO do Kappa Coffee. Kappa Coffee, 行政總裁, 莊慶家律師。 E a doutora Sally Nhe, presidente do Conselho de Administração da Associação dos Embaixadores do Património de Macau. 澳門文物大使協會, 吳子偉理事長。 Prontos? Um, dois, três. Muito obrigado. Pedimos que permaneçam onde estão, porque a doutora Eva Buxo vai atribuir uma lembrança a cada convidado.
silêncio. Muito obrigado a todos. Okay. Pedimos à Eva para fazer uma breve apresentação do seu livro. Olá, boa noite a todos. Obrigada por estarem todos presentes. Eu gostava de agradecer a presença de todos e antes de, pronto, de fazer a nossa visita, referir algumas palavras e alguns agradecimentos e em relação a este grande projeto que foi o livro Macau Patterns. Queria agradecer desde já ao Dr. Jorge Rangel, do Instituto Internacional, por me acolher e por me dar esta oportunidade, ao António Monteiro, que foi o meu braço direito neste processo todo, também ao Dr. Carlos Cid, do INU, ao Fundo de Desenvolvimento da Cultura, por fazerem este projeto acontecer, ao Dr. Rui Cunha, muito obrigada por me receber cá, e à SJTM Resort, also, ao Dr. João Encarnação, pelo catering maravilhoso que todos vamos poder usufruir. E, obrigada, estou muito contente por estarem cá todos. Este livro é muito especial, é um projeto de um gosto pessoal que eu tenho, Macau Patterns. É uma memória fotográfica de detalhes, neste caso de Macau. É uma coisa que eu já faço há alguns anos, não só em Macau, mas já tenho vindo a fazer. E como designer gráfica, decidi juntar estes detalhes da cidade que todos nós vemos e que muitas vezes são despercebidos. Todos vemos, todos passamos lá dia a dia, mas nem sempre olhamos com olhos de ver, e que possa ser um mapa e que as pessoas possam ver a cidade com outros olhos. Obviamente não será pelos meus, mas se calhar a partir de agora todos vão estar mais atentos aos detalhes e aos pormenores da cidade. E como é óbvio, não podia ser só de fotografia e decidi compilar também a versão gráfica, e por isso tem a representação gráfica dos padrões. Bem, muito obrigada e eu espero que gostem, não vos masse mais e estejam atentos que provavelmente virão mais projetos. Obrigada.我都做少少嘅翻译啦，咁首先各位来宾晚安，好荣幸今日喺呢度同大家一齐出席呢本对我嚟讲系好意义非凡嘅作品嘅发布会啦。咁喺讲呢本书之前，我想多谢咁多位嚟临嘅嘉宾，特别系嗰啲经历之前促成今日一切嘅人。我想多谢黎祖智主席俾我呢个机会，多谢梁安道秘书长全力协助。 多謝文化發展基金同埋澳門大西洋銀行對呢本書嘅支持同信任，咁亦都多謝觀樂怡主席提供呢個場地，多謝澳娛綜合對呢個項目給予支持同埋贊助，以及多謝莊慶嘉律師提供呢啲美味嘅餐點。呢本書其實係我對探索周圍熱愛嘅結晶嚟嘅。 佢都係一封邀請函，咁就邀請我哋更加好咁去了解我哋所生活緊嘅呢個城市。咁當中好多圖案或者圖樣已經改變咗，甚至係消失咗，但係
我希望今後各位會更加關心去留意澳門擁有咁豐富嘅視覺同埋文化，所以我都想以直觀咁展示點樣一個圖案轉化為重複，而且製造出呢啲唔同嘅圖形圖案。咁我相信呢啲諗法會啟發到好多唔同嘅項目，因為其實佢一直都喺我哋身邊，但係只係我哋冇留意到，所以我都希望大家多加關注。咁我都唔透露咁多啦，希望大家中意呢本書，享受呢個展覽。再次多謝各位出席。Muito obrigado. 多謝 Eva。Pedimos ao Dr. Jorge Rangel para dirigir umas breves palavras. 依家我哋有請澳門國際研究所黎祖智主席致辭。Muito boa tarde a todos. Vou dizer só umas breves palavras, mas não queria deixar de saudar a nossa artista e autora do livro. Ela merece a presença dessa gente toda e o calor da presença das pessoas, sobretudo num dia de chuva. Eu, quando vinha no carro, estava a dizer, vai estar pouca gente. Afinal, olha, tem aqui amigos que, por todas as razões, não quiseram deixar de estar aqui. Até pessoas que disseram que não vinham estão aqui. Portanto, parabéns, Eva, parabéns pelo seu trabalho e pelo seu mérito. Bom, cumpre-me, como presidente do Instituto Internacional de Macau, agradecer a colaboração de muitas entidades, a começar pelo Dr. Rui Cunha, que facultou este espaço. Aliás, somos co-organizadores da exposição, na sua casa, que, situada aqui no centro da cidade, num local magnífico, acolhe tantas atividades, tantas exposições, atividades musicais, conferências, sei lá, uma gama variadíssima de atividades que não só dignificam este espaço, como também merecem este espaço. Obrigado, Dr. Rui Cunha. Uma palavra também a duas entidades oficiais que estão aqui, o Fundo de Desenvolvimento de Cultura e o Instituto Cultural, que não quiseram também deixar de estar connosco. Portanto, nós precisamos também, as entidades da sociedade civil, do apoio e do acompanhamento das entidades oficiais. Obrigado pela vossa presença. Hoje, esses dias, está chovendo, mas vendo que hoje tem tanta gente participando, muito obrigada a vocês por virem. Muito obrigada ao presidente Guan Luoyi, por oferecer este espaço para organizar esta importante atividade. Também muito obrigada ao nosso Ministério da Cultura e do Desenvolvimento e outros governos por apoiarem este livro e esta atividade. Também, no final, desejo a nossa autora Eva por ter feito este livro tão bom e uma exposição tão interessante. Tenho que também dizer uma palavra de agradecimento ao Banco Nacional Ultramarino, ao Dr. Carlos Alves, ao Cup of Coffee e ao Dr. João Encarnação, porque também se associaram ao projeto e ajudaram a viabilizá-lo. E também agradeço ao presidente da Cup of Coffee, o presidente João Encarnação, por nos oferecer esta atividade. E uma palavra. E uma palavra ainda para os últimos, que muitas vezes acabam a ser os primeiros, até pela importância das entidades. Uma saudação especial ao Sr. Cônsul-Geral de Portugal em Macau, porque não contávamos com a sua presença, é uma alegria vê-lo aqui, porque tem significado numa atividade integrada no programa do Dia de Portugal, de Camões e das Comunidades Portuguesas, termos a sua presença. Não é possível, sempre tem outras obrigações, mas é bom estar connosco. Muito obrigado.咁呢場活動都係澳門葡國月嘅紀念活動之啦。咁我哋今日都好慶幸，同埋好多謝雷德生領事嘅出席。Gostaria de abranger neste agradecimento a diretora o diretor da ICEP e a diretora do Instituto Português do Oriente, na sua qualidade também de vice-consul, que este é o título exato, não é? Braços direitos. Dizem direito e esquerdo, mas há dois braços direitos do nosso Cônsul-Geral de Portugal. E também muito obrigada a Dongfang Gigam, a Dongfang Pu Tong Ao Hou Hui, por participar.
E não queria deixar também de saudar os conselheiros das comunidades portuguesas por estarem aqui. Muitas vezes são esquecidos nestas cerimónias, mas acho que temos sempre de saudar a presença de personalidades que, de algum modo, representam os portugueses em geral na sua dinâmica e na sua atividade do dia a dia. Queria também agradecer a colaboração dos funcionários do Instituto Internacional de Macau, que com grande empenho aqui estão, estão sempre, a qualquer hora, qualquer dia, sábados, domingos ou à noite, estão sempre disponíveis. Bom, e a última palavra é para todos que estão aqui, porque afinal, se tivéssemos só aqui entidades oficiais e entidades que, por razões protocolares, estão aqui, não era o suficiente. É a vossa presença, o público, a presença dos portugueses, amigos, chineses, gente de Macau, que veio aqui apoiar o trabalho e o esforço da EVA. Só queria referir aqui um aspecto que vale a pena dizer. Há dias estava a conversar com alguém que estava a folhear o livro, que dizia, olha, a EVA conseguiu, com muita sensibilidade, captar aquilo que é o encontro do Ocidente com o Oriente. Mas não é só isso. O que ela captou é aquilo que ela já sente com 10 anos de Macau, que é a alma de Macau. Portanto, obrigado e parabéns. Muito obrigado. Pedimos agora ao Dr. Rui Cunha para também para dirigir umas breves palavras. Muito boa tarde a todos, distintos convidados, todos que aqui estão presentes e que representam para nós que abrimos esta galeria, abrimos estas portas para servir Macau e todas as comunidades de Macau. É sempre grato ver gente que enche este espaço e em que eu sinto que às vezes o espaço é pequeno para mostrar o que foi a história de Macau e, acima de tudo, a mistura do Ocidente e do Ocidente que a artista soube aqui também trazer. 各位尊敬的來賓大家唔忘，多謝各位嘅到來，有幸提供呢個場地舉辦呢個活動啦。咁澳門陶釀對於澳門嘅建築啊藝術嘅瑰寶無疑係一個非常好嘅致敬嚟嘅。 Umas breves palavras apenas para cumprimentar as autoridades presentes, o Sr. Cônsul-Geral, é sempre com prazer que nos associamos às iniciativas do Consulado e, desta vez, fazendo parte do mês de junho, que é o mês de Portugal. Dr. Jorge Rangel, também uma palavra para agradecer a oportunidade que nos dá de associarmos a esta organização e estou certo que a colaboração de todas as instituições em Macau servirão esta terra, servirão os desígnios do que foi e que se pretende que se continue sendo uma terra onde os portugueses passaram. Muito obrigado, Dr. Rajardel. Tô多謝雷德生領事今日嘅出席，因為呢一場活動咧係同澳門國際研究所一齊舉辦，成為澳門葡國月其中一個慶祝嘅活動，所以有幸各位嘅到來同埋有幸舉辦呢場活動。 Padrões de Macau é, sem dúvida, uma homenagem aos tesouros arquitetónicos e artísticos que pululam por toda a cidade. Através de padrões surpreendentemente escondidos em edifícios, nos azulejos, nos ornamentos e pavimentos que espelham
e moldam toda a herança cultural deste nosso Macau. 澳門陶釀就正如剛剛所說，對於一些建築、藝術瑰寶的致敬，通過建築、瓷磚、裝飾品和人行道通過的一些隱蔽的圖案，其實是反映和塑造了整個澳門的文化遺產。 Através da lente atenta e de uma superior sensibilidade artística, a artista Eva conseguiu captar a essência de elementos aparentemente comuns, elevando-os a verdadeiras obras de arte, conduzindo-os assim a um novo olhar sobre o que muitas vezes nos passa completamente despercebido. 通过细心的镜头捕捉和卓越的艺术敏感性，Eva成功捕捉了一些我们看似很常见的图案，但其实提升了真正的艺术作品。从而都引导我们重新审视这些经常在我们身边的图案，来反思在我们身边的事物。As fotografias que agora podemos apreciar relembram-nos o patrimônio de Macau. Não se encontra circunscrita apenas aos grandes monumentos, estando presente em cada canto, em cada textura, em cada padrão que dá vida às nossas ruas, aos nossos bairros históricos, enriquecendo toda uma paisagem urbana, por vezes fria e descaracterizada. 咁我哋喺欣赏呢啲相嘅同时咧，都提醒咗我哋，澳门嘅遗产其实就唔单止一啲好伟大、好大件嘅建筑啦，咁其实都系存在于街头巷尾啊，或者每一个角落嘅，咁每一种纹理图案都成为咗历史街区嘅赋予咗生命，同埋丰富咗成个城市嘅景观。 Esta exposição é, portanto, para todos que estão cá e podem passar essa palavra, é um convite para desacelerar e observar com atenção a riqueza da nossa cultura, a verdadeira alma de Macau, que aqui está presente. 咁呢個展覽都係一個邀請函，就可以提供到我哋重新咁欣賞我哋所生活嘅城市。 Por isso, uma palavra especial à artista, com os meus sinceros agradecimentos por compartilhar conosco a sua visão única e nos proporcionar esta experiência visual enriquecedora. 咁喺呢個展覽之中，我哋都可以放慢腳步，咁細心咁欣賞呢啲相。其實呢啲相都係澳門一個真正嘅文化靈魂嚟嘅。咁我哋都對 Eva 表示衷心嘅感謝啦，因為佢可以同我哋分享咗呢啲咁特別嘅視覺，令我哋有一場咁獨特嘅視覺之旅。 O seu trabalho não só nos inspira, como nos impela a preservar e a valorizar o património local, parte essencial da nossa identidade coletiva. A todos aqui estão, eu quero agradecer a presença e esperemos que todos podemos continuar juntos na preservação e na divulgação da arte em Macau. Muito obrigado a todos. Eva 嘅作品唔單止激勵咗我哋，咁其實都係鼓勵我哋重新保護我哋所有本地嘅遺產，因為呢啲本地嘅遺產係我哋集體都覺得係好重要嘅部分。最後都多謝各位嘅出席啦，同埋我哋都十分榮幸，再次覺得好榮幸咁成為呢個葡國月嘅活動之一。咁希望我哋大家繼續為澳門嘅藝術保存同埋傳播而努力。多謝大家。 E por fim, pedimos ao Sr. Cônsul-Geral, o Dr. Alexandre Leitão, para fazer um breve discurso de encerramento. Boa tarde a todos, Sr. Dr. Rui Cunha, Sr. Dr. Jorge Rangel, agradeço o vosso convite. Não estavam à espera que eu viesse, eu não estava à espera de falar. Mas vamos tentar. Se calhar, com tradução, é melhor fazer pausas, não é? Obrigada. 多谢黎祖智主席，多谢管乐仪主席，多谢各位嘅出席。 Doutora Eva Buxo, eu tive muito gosto em conhecê-la hoje, penso que ainda não nos tínhamos conhecido, e de sentir que partilhamos um gosto comum, que é o de andar por aí,
por Macau, a ver estas paisagens completamente desconcertantes, muitas vezes complementares, muito diferentes, e de vez em quando tentar tirar-lhes uma fotografia. A diferença é que a doutora Deva Bush sabe fazê-lo, eu não. Eu agradeço as referências que foram feitas ao Junho, mês de Portugal, que é a iniciativa tradicional deste, penso eu, pelo menos há 15 anos, em Macau, que não se limita a assinalar o dia 10 de junho, dia de Portugal, de Camões e das comunidades portuguesas, mas estende as comemorações ao longo do mês de junho. Neste ciclo deste ano, temos de facto muitas e variadas iniciativas para as quais vos convido. Pode ser um pouco cansativo porque temos iniciativas praticamente todos os dias. Mas algumas, para não dizer todas, valem mesmo muito a pena e há, sobretudo, para todos os gostos. Ocorre-me que amanhã há mais uma apresentação, na sexta-feira temos um dos grandes grupos portugueses da atualidade, que é o Capitão Fausto. Depois temos mais uma exposição de fotografia que abre no dia 8, na residência, que reabre as suas portas este ano à comunidade portuguesa, quer para começar a fazer exposições, quer para a recepção do dia 10 de junho, à qual vos convido a todos, sem mais formalidades. E teremos seminários, colóquios, muitas outras atividades, incluindo a comemoração do centenário da primeira viagem aérea entre Portugal e Macau, Hong Kong. Posto isto, não quero esgotar a vossa paciência, nem fazer perder mais tempo, o que importa é vermos as fotografias e por isso agradeço a vossa atenção e conto convosco no dia 10 na residência da Bela Vista. Boa noite a todos e obrigado. Muito obrigado. Caros convidados, agradecemos a vossa presença nesta cerimónia de abertura da exposição fotográfica e no lançamento do livro. Queiram acompanhar-nos a uma visita às fotografias expostas na galeria, ao mesmo tempo que informamos que a montra estará patente até o próximo dia 15. Vai ser também servido um beberete por parte do Kappa Coffee. Muito obrigado e boa noite a todos. Coffee 再次多謝各位的出席。